Olha galera, gravando esse vídeo aqui porque a motoca tá apresentando um barulhinho aqui, um sonzinho anormal nesse motor. Levei no mecânico, ele falou que a moto tá filé. E eu mostrei pra ele, falei pra ele que existe um barulhinho aqui que eu não tô sentindo firmeza, cara, nesse barulhinho. Se liga. Na lenta ela aparece. Na alta o barulho não aparece, o som não aparece. Esperar ela esquentar aqui um pouquinho. E aí que vocês vão se ligar aí. É esse barulho. Estou ouvindo as pessoas comentarem. Tem dois porém que eu não quero que seja: cilindro e nem biela. Entende? Não quero que seja nenhum desses sons, senão piro. Estão me falando de pastilhamento. Pode ser pastilhamento, pode ser tensor da corrente de comando, ou a engrenagem aqui que fica aqui no magneto também, ou campana, ou pode ser que esteja batendo a campana. Vou dar uma aceleradinha aqui, ó. Essa bateção que me irrita. Tá vindo mais forte aqui desse lado. Porque aqui desse lado fica a campana, né? Aqui fica a campana. Ou o tensor aqui. O tensor. Eu vou desmontar esse tensor para dar uma olhada na cara dele, ver como é que tá. Vou fazer isso. Valeu, galera. Desligar. Voltei aqui, mano. Tirei o meu tensor pra fora e reparei que o tensor tá novo, mano. O tensor tá novo, tá tudo funcionando direitinho, não tem uma folga no tensor. Abri aqui o parafuso do óleo. Aí eu tô olhando agora lá pra dentro essa peça aqui, ó. Tem um barulho nela aqui, ó, que é acho que o volante da embreagem, né? Da campana, cara. Ali, ó. Tentar mostrar pra vocês. Vamos ver se a gente consegue ver. Ó o barulho. Tem uma folga lá dentro. Só pode ser isso, cara. Só pode ser isso, esse barulhinho que tá me irritando. Olha, galera. Então, quando eu resolver esse problema aqui, e se for esse mesmo problema, eu vou botar aí, tá? Na descrição, olha o que eu fiz, quanto que eu gastei para poder resolver esse problema aí, tá bom? Deixa aquele like aí,
Se vocês souberem de poder me dar uma opinião aí que possa ser ou que possa ser feito, valeu? Aguardando aí. Troquei a twist, peguei essa montinha agora aí, nova no canal, mas já apresentou esse problema. É onde que eu tô irritado. Que a twistzinha não dava problema, mano. Era botar só gasolina e óleo e ir embora. Mas estou feliz, a motinha é boa em si, a moto é muito boa, mas apareceu esse problema aí, vamos ver se é fácil de resolver. Valeu? Deixa aquele joinha aí, segue aí. Um abraço.